Salve, salve família Tama Milhões, hein? Tem um Toyota Etios, quando você passa em lombada, em buraco, escuta um tum, tum, uma pancada seca atrás, preste atenção. Você dá diagnóstico que é amortecedor, mas tem que fazer uma análise. Tá vendo aqui, ó? Isso é a bucha do eixo traseiro, dá só uma olhada aqui, ó. Ela acaba trincando, tá vendo, ó? Quebra, e quando você passa em buraco, em lombada, ela dá aquele tranco, tum, tum. Qual que é o código da Sampel para você depois que fazer a análise, que é ela? Dá só uma olhada aqui, ó. Sampel 8388. Através do código você pode procurar em Marketplace, em Autopeça, e pode filtrar também no Mercado Livre em melhores preços, como Sampel, beleza? Então, fazer essa análise. Você que tem um Etios, parabéns, o carro é muito bom. Já vi esse carro com 400 mil quilômetros rodados fácil, né? E o carro sensacional. Ah, Daniel, mas o carro é feio, então me dá pra mim, que eu também não sou muito bonito. Fica em paz. Boa pra todos.